Oi, gente, tudo bom com vocês? Vamos começar mais um vlog aqui no canal. Hoje é domingo e eu vou compartilhar um pouquinho do meu dia pra vocês. Espero muito que vocês gostem, tá bom? Então, vem com a gente. Papazinho da Isa já tá pronto, ó. Aí aqui tem arroz, feijãozinho. Aqui a purê de inhame, cenourinha. E aqui é carninha pra ela. E ela já come, sim, a comida da família, tá? E já come, assim, tamanho normal e picadinho. Vou dar agora pra ela almoçar. Ela já tá até com fome. Faz assim, tá vendo? Essa colherzinha aqui, é a colher, aquela, essa colherzinha tortinha, sabe? Eu dou na mãozinha dela. Vamos aqui, carninha. Eu dou na mãozinha dela a colherzinha tortinha e ela fica assim. Eu dou na comida com essa colher e ela, na cabecinha dela, ela acha que ela tá comendo sozinha. Mas como ela ainda não sabe comer sozinha, ela sabe, ela bota a colherzinha no prato, bota na boca. Mas como ela tem esse, não tem aquela coordenação motora pra comer sozinha ainda, eu dou uma estimulada nela, pra ela saber, na verdade, pro que realmente serve a colherzinha, sabe? E ela fica aqui, ó. E ela tá comendo tudo aqui. Ela já almoçou. Eu já dei um banhozinho nela, né? E eu queria falar com vocês rapidamente um pouquinho sobre alimentação. Porque se tem uma coisa que vocês gostam muito e tem muita dúvida, é toda vez quando eu falo sobre alimentação, vocês querem saber o que que a Isa come, o que que ela gosta de comer, quais são as receitinhas que eu faço pra ela. E assim, graças a Deus, gente, a Isabelle come muito bem, sabe? Ela mama ainda no peito, mas o peito é um complemento, né? Não é mais a alimentação principal dela. E ela gosta muito de comer comida. E ela já, hoje em dia, ela tá com 1 ano e 5 meses, ela já come a comida da família, ela já come já em pedacinhos, como vocês puderam ver. E eu gosto de sempre fazer pra ela com que a alimentação seja algo prazeroso, algo que ela goste de comer, sabe? E eu mostrei pra vocês o pratinho dela. Eu gosto muito daquele pratinho de divisórias, porque naquele pratinho eu consigo colocar separadamente os alimentos pra ela. Ela consegue ver a cor, experimentar novas texturas e novos sabores. Uma dica bem legal é essa: você colocar disponível pra criança ali os alimentos pra que ela possa ter contato. Porque às vezes a gente quer praticidade, a gente prepara a comida, mistura tudo e dá pra criança. Então, na hora de a criança experimentar o legume separadamente, ou a comidinha, cada alimento separadamente, a criança tem uma certa resistência. Então, gente, como vocês me pedem muita diquinha aqui no canal de alimentação, eu vou deixar pra vocês o link aqui, ó, desse site aqui, que é um curso online de uma nutricionista chamada Jennifer. O nome do curso é Meu Bebê Bem Nutrido. É um curso, assim, voltado todo pra introdução alimentar, pra você, mamãe, que vai começar o processo de introdução, pra você que já tá aí na luta, tentando fazer seu bebê comer, se alimentar, e tem certa dificuldade. Porque, às vezes, a gente pesquisa na internet, a gente pega muita notícia aleatória, muita informação aleatória, e nesse curso, gente, tá tudo concentrado, sabe? Ela explica desde o início os itens necessários pra introdução, assim, peraí, filha, o que você realmente precisa pra introdução alimentar, quais são os primeiros alimentos, o que você tem que fazer. Então, assim, é muita dica legal em um cursinho. E quando você faz o curso, você ganha 2 livros online, que um é o Meu Bebê Bem Nutrido e o outro são com 21 receitas, tá? Então é muito legal, gente. Essas diquinhas a gente precisa sempre absorver, porque é bom, né? E é isso, gente. Cursinho online pra vocês que gostam de receitinha de mamãe. E a criança já tá aqui, ó. Agora ela fala mamãe direitinho. O que você quer? Olha o que ela quer. Agora ela quer o tetezinho, porque tá na hora, gente, do tetê dela. A Isa dormiu, gente, eu tô aqui catando as coisas. Sempre é assim, quando ela dorme, eu aproveito pra catar e tentar colocar algumas coisas em ordem, né? Não, peguei coisa errada, tô botando os controles. Eu vou fazer um café
chazinho agora pra eu tomar. E dependendo do horário que ela acordar, eu vou descer um pouquinho com ela, porque como tá um calor, hoje tá um sol, tá um dia bonito, um calor. E eu vou descer pra ela poder passear um pouquinho, né? Mas tudo vai depender da hora que ela acordar, né? Porque hoje é domingo e hoje tem culto e eu quero ir pra igreja, né? Não vou deixar de ir pra igreja. Olha só quem acabou de acordar! Pé? Cadê o pé? Cadê o pé? Pé! Cadê o olho? Cadê o olho? O olho. Cadê o olho? Mostra pra mamãe seu olhinho. Cadê o olho? O olho. Oi? Todo descabelado, gente. Gente, criança quando acorda é a coisa mais linda, né? Não, Tetê agora não. Tetê agora não. Tá bom? Dá pra mamãe essa bonininha aí? Dá um pedacinho? Bom. Tá gostoso? Tá bom a banana? Ai, que delícia. Eu também quero essa banana, hein? Ai, eu quero! É, eu já havia falado pra vocês que ela não tava comendo banana, não queria mais comer banana, tava com uma resistência enorme com relação à banana. Sendo que agora, com a casca, ela tá comendo. Tipo assim, ó, igual ela tá aqui agora, assim, tá vendo? Tá bom? Ai, que delícia, gente, eu quero! Dá pra mamãe! Bom, gostoso, hein? Banana é bom, né? É bom comer bananinha. Então, ela tava tendo uma resistência muito grande. Ela não tava comendo, gente, banana de jeito nenhum. Tava tentando de várias formas. Até que esses dias, eu dei uma banana na mão dela e deixei ela brincar com a banana, ela descascar a banana, assim. Aí ela gostou. Aí começou a fuçar, assim, descascar a banana. E aí começou a comer. Então eu tenho dado a banana pra ela, até que ela tem comido. Ontem ela comeu uma banana inteirinha, sozinha. Ela sentou no sofá, comeu. E isso é muito bom, né, gente? Muito bom. Que é isso aí no teu pé agarrado, hein? Oi, Isa. Tchau. Tchau. Você tá vendo a bolsa, sabe que a mamãe vai sair e tá dando tchau. Que é isso aqui no banheiro que você fez? O que é isso aqui no banheiro que você fez, Isa? Psiu. Olha o meu banheiro, Isa! Tu tá estragando papel higiênico! O que foi? Psiu. Posso com isso? Olha isso! Meu Deus do céu! Olha o meu banheiro! Ah, Isabelle! Ah, Isabelle! Vem cá, mamãe, pra você catar. Aqui. Voltei, gente. Dia seguinte já. Ontem eu não consegui mais gravar pra vocês. Fui fazer várias coisas e esqueci que eu tava gravando vlog. E vou finalizar o vlog de hoje com vocês agora. Eu espero muito que vocês tenham gostado do vídeo. Se você gostou, curte bastante esse vídeo pra me ajudar. Se inscreve no canal. A gente tá quase aí alcançando a meta de chegar a 100 mil inscritos. Eu agradeço muito a participação de todo mundo, porque todo mundo tá gostando. Todo mundo gosta, né, de ver eu e a Isa aqui de volta. E é isso, gente. Olha, um beijo pra vocês. Eu vou começar agora a gravar o próximo vlog pra vocês. E espero que vocês continuem gostando. Continuem dando dicas também aqui embaixo do que vocês querem ver aqui no canal, para que eu possa gravar mais pra vocês, tá bom? Um beijo, gente. Até o próximo vídeo, tá bom? Tchau!